Tiago, nós gostaríamos de agradecer a sua presença, agradecer os esclarecimentos aí. Foi uma surpresa muito agradável para nós a presença de vocês aqui, segunda, próxima passada, hoje também. Dizer que a Câmara está aqui à disposição de vocês. Quando a gente precisar, com certeza, nós vamos estar tentando fazer algum trabalho também em parceria com vocês. E todas as vezes que vocês necessitarem, pode estar solicitando, tá, o espaço da Câmara, vocês precisarem, tá? Se precisar de fazer alguma reunião aqui na Câmara também, é só solicitar o espaço, tá, tá à disposição de vocês. Okay. Muito obrigado aí pela sua presença. Se você fazer revisar, o final é que o clube ele é mantido pela Igreja Adventista e ele é sem fins lucrativos. Todo o nosso trabalho, todas as crianças fazem um trabalho voluntário, não temos. Não recebemos nenhum dinheiro de nenhum órgão, nada. Fazemos isso por vontade própria, porque nós gostamos desse trabalho, gostamos de servir, e isso está em nós. Okay? E eu agradeço a atenção de todos, a oportunidade, ao Bernardo também, dizer que para nós é uma satisfação ter interesse por vocês. Boa tarde, viu? Boa tarde, muito obrigado.